Olá, feliz dia, um dia abençoado para você que acompanha o Modo Feliz de Viver na internet. Há mais de 10 anos, a verdade Homem Filho de Deus tem sido divulgada na TV. E como presente para você que hoje em dia assiste ao programa a qualquer hora, em qualquer lugar via internet, disponibilizaremos esses 10 anos de acervo para aproximá-los cada vez mais da imagem verdadeira da vida. Que tal? Todo dia um programa do nosso acervo numa tela perto de você. Entre em contato conosco no 0800-770-2600, de telefone fixo, e de celular no 0 operadora 11 5074-4180. Você também pode acessar o site www.sni.org.br e participar das nossas redes sociais. Ó, mas não fique somente no virtual não, estamos esperando você em nossas reuniões. Que esse programa ilumine sua vida. Muito obrigada. Olá, que bom estarmos juntos aqui novamente. E olha, trazendo as boas novas de tempos mais luminosos e prósperos, entra no ar mais um programa Aceite Amanhã, um modo feliz de viver. E o programa de hoje traz o preletor Heitor Miyazaki. Ele nos ensina como mantermos a mente e o corpo jovens através da oração. Isto que faz com que você se mantenha jovem. Pense como jovem, ame como jovem, converse como jovem, entenda os jovens. Fique conosco e sinta-se fortalecer para enfrentar toda e qualquer situação. Seiichi Onoye e Teleton apresentam Quanto Vale o Tempo? Quanto custa secar uma lágrima? Quanto tempo você dedicaria para secar uma lágrima? A Aceite Amanhã tem um grande respeito pelo trabalho da ACD, que há 62 anos trabalha nessa área social, e nós também realizamos esse trabalho social. E poder ser parceiros nessa obra é uma coisa maravilhosa, porque nós aprendemos na Aceite Amanhã que todos somos filhos de Deus, somos filhos de um único Pai. E esse Pai é a manifestação do amor nessa face da terra. E viver o amor é manifestar Deus aqui na face da terra. Então nada mais maravilhoso do que a Aceite Amanhã ser parceira com a ACD nesse trabalho do Teleton. Quanto vale um sorriso? Muito obrigado, amigos da Aceite Amanhã. Eu tenho certeza que a doação de vocês para todas as crianças da CD, não só para mim, para Maria Clara, mas para todos, tem sido muito, muito, muito mesmo importante. Obrigado. Quanto tempo você disporia para fazer alguém sorrir? De que adianta ficar hesitando ou relutando? Isso só faz desperdiçar o seu tempo. Desperdiçar o tempo é desperdiçar a vida. Não fique adiando aquilo que pode ser realizado agora, pensando que poderá chegar um momento mais oportuno. O agora é a hora mais oportuna para realizar a atual possibilidade. Faça a sua doação. Quando a família Seichonê se move, o mundo se transforma. Informe-se pelo telefone 0 operadora 11 5014 2273 ou ainda pelo site www.sni.org.br/teleton. Seiichi Onoye e Teleton. Doe um tempo mais feliz. Tive na minha vida um problema que eu considerei muito sério, um bloqueio pessoal. Era extremamente tímido, me escondia das pessoas. Fiquei 2 anos dentro de um quarto sem sair. Não falava de jeito nenhum. Profundamente tímido. A minha vida era reclusão. Mas graças ao ensinamento de Seiichi Onoye, hoje eu estou aqui. Falar sobre a Academia de Biuna. Comecei a vir um seminário de treinamento espiritual para jovens, de oferenda e trabalho. Comecei a me dedicar a Seiichi Onoye. Seminários e seminários, seminários e seminários. Eu consegui aos poucos ir desbloqueando isso, tirar essa amarra que me prendia, que fazia com que eu não vivesse
causasse sofrimento aos meus pais, à minha vida e a outras pessoas. Mas hoje eu estou aqui. Quero dizer para você, principalmente jovem, que está me ouvindo agora. Jovem, você merece ser feliz. Todos os bloqueios, dificuldades, barreiras podem ser dizimados, aniquilados com a Academia de Treinamento Espiritual. Venha, participe de um seminário de gratidão aos pais. Seminário de moças, para saber qual o valor da mulher. Seminário para casais. Participe de um seminário da Academia de Biúna. Como pode? Antes, outrora, eu estava me escondendo embaixo de uma cama. As pessoas viam, olhavam, cadê o Pedro? Ele sumia. Mas hoje eu estou aqui. Hoje sou um jovem querido. Todas as pessoas gostam de mim. Sou profundamente requisitado, não só na Seishinoe, mas fora também. Por pessoas, tanto na área de trabalho, como na Seishinoe. Me desenvolvi muito. Sou coordenador de caravanas. E graças a Deus, onde quer que eu vá, tem sempre alguém que gosta de mim. Se você quer ser feliz também, faça como eu, participe da Seishinoe, participe da Associação dos Jovens, venha para a Academia de Treinamento Espiritual de Biúna. Nunca mais a sua vida vai ser a mesma. Os anos não podem enrugar sua pele se você não renunciar ao entusiasmo, nem aplacar sua mente se você não deixar que seus sonhos envelheçam. E acima de tudo, gente, se você usar o mais rejuvenescedor tônico do mundo, suas mãos justapostas. Mantenha sua mente e seu corpo jovens através da oração. É o que vamos acompanhar agora na palestra conduzida pelo preletor Heitor Miyazaki. Vamos estudar como não envelhecer. São duas coisas que as pessoas preferem, né? Como não envelhecer e como emagrecer. Mas tudo está na mente. Tudo está na mente. Depende de cada um, exatamente, o modo de pensar. Mesmo para emagrecer, existe um modo de você pensar de uma forma correta. A do café, o senhor já sabe, né? Que café é bom para emagrecer. Só roçar dois alqueires por dia emagrece. Significa que precisa queimar um pouquinho o que está sobrando. E a forma de pensar também, né? Normalmente as pessoas agem de uma forma incorreta, inversa daquilo que ela deveria usar. Aquilo que você pensa, aquilo que você reconhece, aparece. Então grave a frase, não é para teorizar, não é só para ficar na teoria. Aquilo que você reconhece, aquilo que você admite, aquilo que você acredita, naquilo que você pensa, ele se manifesta. Guardou a frase? Então veja como é que estão fazendo as pessoas que querem emagrecer. Aquele senhor que já está no mundo espiritual, durante 10 anos ele teve o físico mais bonito do mundo. Era o Mr. Físico, não sei, Mr. Universo, sei lá. Assim como as mulheres têm as curvas, porque a curva fica bonita, o homem, porque é musculoso, e ele manteve essa beleza atlética, beleza física durante 10 anos. Mas ele desenvolveu essa beleza física com aqueles aparelhos de halteres. Mas ele não ficava 10 horas treinando, ele ficava só meia hora. Mas só que meia hora na frente do espelho, exatamente o que aqui todo mundo faz. Na frente do espelho, só que o pessoal está fazendo o contrário. Ele fazia, mentalizava, meu corpo está ficando bonito, meu corpo está ficando bonito, estou ficando bonito, estou ficando bonito, e sugestionava a si próprio, está ficando bonito, e ficava bonito. Agora, como é que as pessoas que querem emagrecer estão fazendo? Totalmente o contrário. Estou gordo aqui, está uma pelanca aqui, não sei o que, vou fazer lipo aqui, lipo. Faz o contrário, né? Respire, esconda. Não veja, mentalize que já está assim. Parece brincadeira, mas é verdade. Tinha uma senhora no Japão, a filha dela tinha uma verruga na testa, ela ficava ali no sutra todos os dias durante vários anos para que a verruga caísse. Aí conversou com o professor Masatani Iguchi, você está acreditando que essa verruga existe? Por isso que ela não sai de lá. Aí ela fez um gorro para cobrir a verruga e leu a sutra para não ver a verruga. Dia seguinte, levantou, caiu a verruga.
tive a força da mente. É, na década de 60, mais ou menos, meu pai tinha um armazém, um bar em Pórem, e veja como que é a fé quando a pessoa acredita. E na frente do comércio que meu pai tinha, nós ajudávamos, no sábado tinha feira, lá na Guarrasa, na rua Marechal Barbacena. E tinha um feirante, um senhor, que ele, na hora do almoço, ele só comia, tomava mingau. Ele falou, estou almoçando mingau, jantando mingau. Ele falou, eu tenho 52 anos, e eu tirei todos os dentes, tem que comer mingau. Porque criança come mingau e nasce dente, e estava nascendo dente dele. Eu vi os dentes. Acredita, né? Quando uma caranguejo perde uma pata, ela não fica pensando, perdi, nasce. Se numa briga ela perde um pedaço de uma pata, nasce. Porque não fica pensando, não vai nascer. Idade é a mesma coisa. Então, Verdade da Vida 24 é este o livro, volume 24 da coleção Verdade da Vida. Então, aqui menciona muitos casos interessantes. Esse livro, além de falar também sobre como não envelhecer, elimina de muitas pessoas, ajuda a eliminar da mente de muitas pessoas a ideia de doença. Há muitas pessoas que se curaram lendo esse livro. Outro dia eu contei um caso de uma senhora em Mogi das Cruzes, do relato que eu vi, ela participando do seminário do livro, ela ganhou esse livro, mas ela já tinha. Então ela mandou para a mãe no Nordeste. A mãe que estava 8 anos doente, acamada, lendo o livro, ficou curada. Em Belo Horizonte tinha um rapaz de... Rapaz de 18 anos de idade, pesava 41 quilos, com 18 anos de idade, 1,90m, 1,82m. E sempre doente. Eu falei para a mãe, leia a verdade, fala para ele, leia a Verdade da Vida, volume 2, volume 4 e o 24. Para não esquecer, 2, 4 dá 24. Então, esses três livros. E quando ele leu o 24, completou a sequência daquilo que ele aprendeu no 2, no 4 e no 24. E quando eu fui dar aula lá em Belo Horizonte, esse rapaz estava pesando o dobro, 79 a 80 quilos. Eu conversei com ele, rapaz alto, mais alto que eu. Bom, não precisa ser muita coisa para ser mais alto que eu. Aqui diz, a mundialmente famosa atriz Sarah Bernhardt, que se manteve sempre jovem, costumava dirigir a sua idade o seguinte brado: por mais que tentes me vencer, eu te domino. Ela falava para a idade. Por mais que você tente me vencer, eu te domino. Tirava o medo e sugestionava, eu não vou envelhecer. Então ela, aos 60 anos de idade, não havia perdido a viva beleza e jamais aparentou mais que 40 anos. Ano passado estive lá na Bolívia e dei uma palestra para pessoal da melhor idade. E disse, parece que eu tenho 47 anos? Não, parece menos. Escutei umas três pessoas falarem assim. E eu disse, pero que eu estou na idade sexy. Sexy? Sim, eu sou sexagenário. Deu para entender, né? A pessoa, não me diga. Pero já dije. Já disse, né? Então as pessoas falam, mas por quê? Até quando encontro com meus sobrinhos, sempre, toda vez no Natal, a gente se reúne, eles brincam, tio, que tinta que o senhor usa? Falando, não pinto. É, mas a tia pinta no tio, né? Falo, não, nada disso. Tem uma coisa chamada Shinsokan e acreditar, o espírito jovem, manter-se jovem, acreditar que é jovem, é isso que é importante. Né? O modo de andar, modo de falar. Então aqui diz, se existem pessoas tais como a Sarah, que aparentam ser muito mais jovens do que são, não é porque a natureza tenha beneficiado mais do que as outras. A causa dessa juventude está na atitude mental delas em relação à idade, de que forma que ela pensa na idade. Você que está em casa, só fica lá pensando, fica em casa, só fica trancada em casa, vendo, tudo, só jornal, televisão, fica presa. Televisão, tudo bem, programas bons, deve assistir, mas também deve ter esse contato social. Então, leia livros também,
Né? Às vezes a pessoa gasta, outro dia um rapaz falou assim, a gente vai no shopping, gasta R$50 e volta com a mão abanando. E não gasta R$25, R$30 numa coisa tão maravilhosa que pode ajudar até melhorar a vida dela. Eu aprendi a valorizar o livro porque quando estava no ginásio, tinha dificuldades enormes com a língua portuguesa. E era péssimo em português. O vocabulário paupérrimo, concordância verbal nominal, nem se fala. Um dia a professora pediu para que nós lêssemos o livro de José de Alencar, Iracema, Virgem de Lábios de Mel, lembra? José de Alencar, fantástico, né? Como fazer descrição maravilhosa. E depois tínhamos que fazer o resumo. Então, no resumo, eu mencionei que a Iracema, escrevi, ao invés de escrever que a Iracema foi enterrada ao lado de um pé de coqueiro, escrevi, Iracema foi plantada ao lado do pé de coqueiro. Aí a professora, vendo o meu esforço, prestando atenção, ela falou, leia bastante. Então, comecei a ler. Mas só que dinheirinho não tinha para comprar livros. Só quando chegava o aniversário é que meu pai falava assim, o que você quer de presente? Eu falava, eu quero dinheiro. Eu dizia, mas para quê? Para comprar livros. Mas o dinheiro que ele dava para... Era tudo aquele tempo que a gente furava a tampinha de coca, de Guaraná para render mais. Isso quando tinha festa. É, senão era água torneral. Quando podia comer ovo, para dar a impressão que estava comendo bastante, espalhava o ovo na frigideira e ficava aquele omelete assim. Era assim. Verdade. Então, eu com aquele dinheirinho... Eu ia na Livraria do Sebo, lá na Praça da Sé, e comprava um monte de livros usados. Ao invés de comprar um, comprava um monte. E lia seleções, outras coisas mais. É assim que eu fui pondo em prática a leitura. É importante nós criarmos... Aliás, os senhores podem observar que as pessoas que leem bastante, que estão sempre com a mente ativa, são as que mantêm uma jovialidade maior. Roberto Marinho, lembra? Essa professora, outro dia saiu na televisão, uma professora de 90 anos que dá aulas em duas faculdades, com 90 anos. É o vigor, mantém a mente. Agora, teve um senhor lá que queria envelhecer, mas não dessa postura mental, por uma pílula que recomendaram. Ele estava com seus 65 e tomou uma pílula, para rejuvenescer, se sentiu 20 anos mais jovem, 45. Aí, contentando com isso, tomou outra e se sentiu com 25 anos de idade. Mais ambicioso, tomou outra. Morreu de catapora. Tantos homens... Esse é outro detalhe também, viu? Vocês podem observar que as pessoas que não riem, envelhecem. Pode reparar. E fica tudo enferrujado. Tem que aprender a rir também. Uma vez eu estava em Salvador, na Bahia. Aí uma senhora falou, professor, o senhor conversou comigo ano passado. Eu não. Conversou? Não, senhora. Não lembro da senhora. Conversou sim. O senhor não esteve ano passado em maio aqui? Lembrei, sim, isso já faz uns 20 e poucos anos. Lembrei que a idade é aniversário do meu filho. Falei, Steve, o senhor lembra que o senhor perguntou para uma mulher há quantos anos que a senhora não ri? Sim, sou eu. Sorridente. Mas não dava para reconhecer, mudou. Né? Aí ela mencionou, falou, não, senhor, é que... Ano passado, quando vim aqui, eu vim com meu marido e minha filha, de 9 anos, ela estava doente, e o senhor falou, sua filha não tem nada, quem está doente são os senhores. Não é sua filha que está doente, são os pais. Eu fiquei chateada, fiquei abalada. Por quê? Porque vocês estão sempre brigando. Vocês estão sempre brigando. Vocês estão em desarmonia. E aí perguntei, quantos anos que a senhora não sorri? Quantos anos que a senhora não ri? Aí depois ela contou no relato que ela... Era casada há 10 anos e 10 anos que não ria. E brigava com o marido, quando o marido ficava insatisfeito, brigava por música. E ele cantava, Amélia, que era mulher de verdade.
E ele ela retrucava, o culpado foi você, que não soube entender, que não sei o quê. E ele cantava outra música. Né? Aí contou também que antes do casamento ela foi freira há 9 anos. Então ela saiu do convento para entrar numa tempestade. Convento. Convento. Então era 20 anos que a mulher não ria. Mas ela foi praticando. Rejuvenesceu tanto que não era possível reconhecer a mulher. Então, diz aqui, tome a decisão de jamais permitir que o cinzel da idade deixe marcas abomináveis em você e sugestione-se incessantemente com a ideia de que você é jovem. Ao invés de ficar pensando, tô velho, eu sou jovem, ando como jovem, se for para levantar, faça ginástica, levanta os pés, né? Tô jovem, antes que enferruje tudo. Depois vai ter que começar a colocar aquele óleo no joelho, nas dobradiças. Tudo depende de você fazer exercício. Uma vez ele estava com 74 anos de idade, tomou um táxi. Aí meu pai conversando com o motorista, eu tô velho, já tô cansado. De tanto ele falar, tô velho, meu pai não gostava disso. Ele falou assim, qual a idade do senhor? Já tô velho, eu tô com 53. Falou, 53 é velho? Falou, meu amigo, eu tenho a idade para ser seu pai. Ah, o senhor tá brincando, não pode ser. Eu tenho 74. Não pode ser, não tem não. Porque meu pai não tinha rugas, né? Ele tirou o documento e falou, eu sou de 1917. E realmente tinha idade para ser pai daquele motorista. Aí ele parou. E outro detalhe, por que meu pai, ele faleceu com 88 anos, não tinha rugas. Ele achava ruim quando alguém o chamasse de velho. Podia chamar de corintiano, de palmeirense, mas de velho não. Então, a forma de você agir, a forma de você pensar, isto que faz com que você se mantenha jovem. Pense como jovem, ame como jovem, converse como jovem, entenda os jovens, acorde como jovens e durma como jovens. Obrigado. Para você que já ouviu falar sobre meditação Shinsokan, ou que ainda nunca ouviu falar, agora chegou o DVD e o CD de áudio sobre explicação da prática de meditação Shinsokan. Através desse CD e esse DVD, você vai poder ouvir uma palestra sobre a importância da meditação, a explicação da prática da meditação e também fazer a prática da meditação Shinsokan com o professor Yoshio Mukai. Você vai acompanhar passo a passo como fazer a meditação. Ligue agora então para 0800-770-2600 ou para 0 operadora 11 5074-4180 de telefone celular. Também pelo nosso site www.usni.org.br/livraria virtual e mude a sua mente radicalmente para a luz e transforme o seu destino num destino feliz. Essa palestra que foi uma verdadeira fonte da juventude, vamos ao nosso momento de reflexão. A confiança somente pode ser conquistada por quem tem verdadeiro valor. Muito obrigado. Dinamize sua capacidade. Gente, receba um caloroso abraço de toda a família Seiichi Onoye e daqueles que atuam no programa Seiichi Onoye, um modo feliz de viver. Agora, uma visita à origem da vida para recarregar as energias. É o nosso momento de oração. Oração para eliminar o medo, a desconfiança e os maus hábitos. Aquele que domina a si próprio herda todas as coisas boas de Deus Pai. Mentalizar várias vezes e depois orar como segue. Dentro de mim existe a verdade, por isso jamais cometo erros. Dentro de mim existe amor, por isso estou em harmonia com tudo e todos. Dentro de mim existe a vida de Deus, por isso sou plenamente saudável. Neste momento, domino completamente a desconfiança, o medo,
o hábito de apontar os erros alheios e a tendência de reincidir os mesmos erros. Sou dono de meus desejos, emoções, hábitos e principalmente de meus pensamentos. Não sinto atração nem tentação alguma por fatos negativos. Por isso, recebo em herança o reino de Deus, herdo o reino do amor, o reino da alegria, tomo posse de todas as coisas boas do Pai. Agradeço a Deus Pai por me legar todas essas coisas. Muito obrigado.